A minha perspectiva foi sempre que a não credibilidade da Wikipédia não é maior do que a não credibilidade de outras fontes da internet. E mesmo diria, mesmo de outros livros e meios tradicionais. Se pegarmos na Enciclopédia Luso-Brasileira da Cultura da Vera, em Portugal, no artigo sobre a Inquisição, encontramos um parágrafo a indicar vantagens da Inquisição. Ora, é um bocadinho difícil imaginarmos hoje em dia estarmos a dizer, mesmo numa aula de história, que a Inquisição tinha vantagens, que era bom, de alguma maneira era bom para a Igreja Católica ter a Dinheiro. Inquisição. Eles ficavam Assim, com dinheiro, tinha grandes vantagens. exatamente, vantagens para quem? O problema é exatamente esse. De maneira que nós precisamos realmente de ter noção que qualquer autor apresenta as coisas do seu ponto de vista. A Wikipédia também é um ponto de vista. Um ponto de vista que parte de uma certa intersubjetividade. Há vários autores que ali se misturam e às vezes até entram textos completamente contraditórios. Lemos um parágrafo e se calhar o parágrafo a seguir já diz o contrário. Porque o primeiro foi escrito por uma pessoa e o outro foi escrito por outra. Isso é normal e não, isso não quer dizer então que a Wikipédia seja terrível e que devemos afastar as crianças da Wikipédia, que é o que muita gente acredita. Há professores que, simplesmente sabendo um pouco do que é a Wikipédia, proíbem os alunos de utilizar a Wikipédia. Ora, a minha perspectiva é exatamente a contrária. Eu acho que nós precisamos de ensinar as crianças a criticar aquilo que leem, seja da Wikipédia, seja o mail que lhes mandam. Toda a gente já deve ter recebido na sua caixa de mails imensas mensagens estranhas. Por exemplo, o Instituto Português de Oncologia recebe todas as semanas centenas e centenas de pijamas, que não, já me precisam, já têm pijamas já abarrotado por todos os lados. Por uma razão, porque alguém decidiu escrever um mail a dizer que o IPO precisava de pijamas, era o programa Pijaminha, e toda a gente manda, toda a gente a pedir mais pijamas para o IPO e em todo o lado se fazem recolhas de pijamas. A questão é que será que não precisariam mais de brinquedos? Será que não precisariam de outro género de coisas? Não de pijamas. Mas este género de informação maldosa. É também uma forma de vandalismo, não é? E que é o que é mais facilmente disseminado pela internet. Há bocadinho no almoço estava a falar com outras pessoas e dei o exemplo do artigo Chupeta, em que aparecia um texto que esteve durante 9 horas na Wikipédia em língua portuguesa, em que se dizia que a chupeta tinha sido um instrumento inventado por um senhor da KGB e que era uma ferramenta de tortura e que ele, como não conseguia concentrar-se porque a filha estava sempre a chorar, decidiu inventar a chupeta, pô-la na boca da filha e a filha assim calava-se. Ora, esta informação que esteve 9 horas na Wikipédia em língua portuguesa esteve cerca, não, está na internet disseminada, inclusive em jornais acreditados, basta chegarem a casa, escrevem a história da chupeta e encontrarão esta história disseminada mesmo em artigos de jornais online. As pessoas simplesmente não criticam aquilo que leem. Ora, eu acho importantíssimo começarmos também na escola, desde cedo, desde o primeiro ciclo, a ensinar a criticar aquilo que se lê. Tão simples quanto isso. Ora, e acho que todos os pontos fracos que são apontados à Wikipédia devem ser tornados pontos fortes. Como? Em vez de dizer que os artigos da Wikipédia estão mal escritos e por isso não devemos submeter as crianças àquela má qualidade, devemos dizer exatamente o contrário. Desde cedo, a começar a perguntar às crianças: será que o que está aqui. Será que isto é credível? Tu acreditas no que estás a ler? Esta palavra parece estar bem escrita.
desde cedo começar a criticar aquilo que vem. Ora, quando eu comecei a trabalhar para a Wikipédia, havia menos de 2 mil artigos na Wikipédia em portuguesa. A maior parte eram artigos sobre uma coisa chamada micronações. As micronações trata-se, no fundo, de eu decidir que aquele degrau torna-se independente de Portugal, invento-lhe uma história, invento os principados, invento um emblema e, à conta disso, faço uma grande história. Ora, esses artigos estiveram na Wikipédia, em portuguesa, durante muito tempo e ninguém os podia apagar porque a comunidade achava que tinham relevância enciclopédica. Depois de muito batalhar, quase um ano e meio, é que se decidiu realmente eliminar todos esses artigos fictícios da Wikipédia. Isto é, quando eu comecei havia poucos artigos e que se resumiam muitas vezes a algumas linhas muito mal escritas, sem quaisquer referências bibliográficas. Eu mesmo escrevi muitos artigos sem me dar ao trabalho de escrever, de indicar referências bibliográficas, porque no início o que interessava era escrever, era ter artigos que chamassem a atenção das pessoas. As pessoas começaram então a entrar e a ver que era fácil editar, e à conta disso é que foi crescendo, e ainda hoje existem muitos artigos que não têm referências bibliográficas. Ora, nessa altura era muito fácil eu envolver os meus alunos na criação de páginas na Wikipédia. Qualquer aluno podia pegar no artigo do sistema respiratório, escrevia o sistema respiratório, alguns órgãos no corpo humano responsáveis pela hematose pulmonar. Pronto, escolhiam isto, estava um artigo feito. Ficavam muito contentes, já tinham feito um artigo na Wikipédia. Hoje em dia é mais difícil, os artigos vão se tornando cada vez mais complexos, cada vez vai-se pedindo um maior cuidado na inclusão de informações. Pede-se que as referências sejam indicadas utilizando uma certa linguagem, uns certos códigos, que com certeza é muito difícil ensinar, por exemplo, a crianças, e muitas vezes é difícil ensinar a adultos, não mais a crianças. Mas vou tendo alguns resultados. É claro que não são todos os alunos que estão capacitados para criticar um texto, mas estamos nós hoje em dia, isto é uma opinião pessoal, num contexto educativo em que os professores trabalham para os alunos piores, para aqueles que têm piores resultados, o trabalhar com a Wikipédia é uma forma excelente de envolver os alunos que têm mais capacidades no desenvolvimento de trabalhos e de começar a discutir com outras pessoas que também estão interessadas em discutir o conhecimento. Se vão escrever, por exemplo, ou vão ler um artigo qualquer sobre um tema que lhes interessa, fazem as modificações e, fazendo por cima, recebem um feedback, às vezes na hora, às vezes no outro dia a seguir. Há pessoas que alteram aquilo que eles escreveram e tudo isso, de certa maneira, liberta também um pouco o professor. Eu, de certa maneira, vou ter apenas que limitar-me a avaliar o processo em que aquele aluno já se envolveu. É muito difícil conseguir até agora captar para o Wikipedistas muito poucos alunos, talvez de uma forma consistente para aí uns 5, mas seja como for, é uma coisa bastante gratificante verificar que há 5 alunos que estão a conseguir utilizar isto. Outros utilizam de forma esporádica, até porque querem aumentar a nota e tudo mais, e vão fazendo algumas alterações. Mas só isso já indica que estão a ler, porque a maior parte dos alunos acham que a Wikipédia é um artigo. É um conjunto de artigos, vai-se lá, copia-se, é só fazer a capa. Isto não é em Portugal, é em todo o lado. Nós sabemos que é assim, porque, por alguma razão, há bibliotecários nos Estados Unidos a proibirem o acesso à Wikipédia. E sabemos que em Portugal é assim até na universidade. Sabemos que há alunos universitários a fazerem trabalhos com parágrafos e parágrafos copiados, tal e qual, da Wikipédia. E nem sequer se dão, por exemplo, ao trabalho de transformar a gramática brasileira, que é coisa que não se deve fazer na Wikipédia, mas que, pelo menos, supunha-se que se deveria fazer, se estão a fazer alguma adaptação para um trabalho académico.
Nem isso geralmente fazem. Ora, eu acho que se tem que começar realmente a fazer isso desde o início, desde muito antes. Ora bem, e como é que isso é feito? É simples. Eu não vou estar à espera que um aluno chegue a um artigo, carregue no editar e saiba utilizar todas aquelas funcionalidades, aqueles botõezinhos de que a Vera esteve a falar há bocadinho, não. O mais importante será que ele pegue no artigo, leia, critique, chegue ao pé de mim, fale comigo e diga, quero fazer essas alterações. E aí eu ensino-lhe o que é que ele deve fazer para fazer essas alterações. Caso contrário, o que é que vai acontecer? Ele vai lá chegar lá, vai fazer como uma aluna minha que podia ser muito autónoma, em que limitou-se a alterar o significado de algumas. O significado não, a substituir certas palavras por sinónimos e carregou no gravar. E eu cheguei lá e fui eu mesmo que fiz imediatamente a recursão. E disse, não, o texto estava muito melhor como estava do que como tu o deixaste. Eles julgam que atuar sobre o texto é apenas modificá-lo. Ora não, a ideia é sempre modificar para algo melhor. E com crianças, obviamente que isso não se faz muito facilmente. É necessário primeiro discutir com eles e ajudá-los. E só depois dar-lhes essa ferramenta. Mas estas crianças, daqui a uns aninhos, poderão estar mais capacitadas, se calhar, do que agora os adultos que utilizam a Wikipédia. Aliás, eu devo lembrar que um dos administradores da Wikipédia, não sei se ainda é, era um conjunto, eram dois gêmeos, era o Dário e o Mário, que começaram. Já não são? Não, já são mais administradores desde o ano passado. Pronto. Mas, durante muito tempo, eles, de certa maneira, contribuíram também para o crescimento da Wikipédia, tal e qual como ela é hoje. Apesar de muitas das suas contribuições ou serem revertidas, ou terem demasiados erros, havia, por exemplo, traduções repletas de erros, ou com... O que é normal, mas também há muitas contribuições de adultos que também não são muito aconselháveis. Para isto, obviamente, que é necessário ter condições ideais nas escolas. Já se vai dando bastantes passos em relação a isso nas escolas em Portugal. Já temos acesso à net, embora às vezes não funcione sempre da melhor forma, não é? Quase toda a gente tem ou uma Magalhães ou outro meio de aceder à net. Para níveis de ensino superiores, obviamente que as coisas funcionam de outra maneira. E acho que vão falar disso já a seguir depois da próxima palestra. A próxima palestra é exatamente sobre isto. Mas é importante, desde já, chamar a atenção que, na minha ótica, um artigo mau da Wikipédia pode ser melhor em termos educativos do que um artigo bom. Quando toda a gente está a dizer que não devemos afastar as crianças da Wikipédia porque os artigos são maus, não, eu digo, se eles são maus, vamos ensinar-lhes desde já aquilo que é mau. Vamos ensinar-lhes desde já a saber distinguir aquilo que é mau, aquilo que tem qualidade, daquilo que não tem. Mas para isso, obviamente, que é necessário ensiná-los a interagir com aquilo que estão a ler. E se eu souber que um aluno meu alterou uma vírgula, ou mudou uma palavra, eu sei que ele leu aquilo. Enquanto que aquele aluno que entrega um trabalho copiado da Wikipédia limitou-se a fazer copy e paste. E a fazer a capa, claro. E escolhe umas imagens mais bonitas e tal. E o professor fica encantado com as cores, que ele geralmente coisas muito arco-íris. E pronto, e dá uma excelente nota. Enquanto que aquele aluno que altera uma palavrinha, às vezes uma palavra cirurgicamente, nós sabemos que ele leu. Isto é importantíssimo transmitir esta mensagem aos outros professores, e creio que será essa também uma das tarefas da Wikimédia Portugal, é chegar mais perto das escolas, para que os professores saibam realmente utilizar os pontos fracos da Wikipédia. Eu não vou... Outra coisa muito importante ainda a respeito disto é quando o professor tem uma determinada ideia de como é que se deve editar ou como é que se devem fazer os trabalhos, e isso às vezes nem sempre coincide com a forma ou com o livro de estilo da própria Wikipédia.
Ora, isso geralmente dá um conflito entre o professor e os alunos, não é?